Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson. Seja bem-vindo a mais esta oração para o seu dia. Deus vai te abençoar. Você vai começar o seu dia bem. Deus vai falar com você através de sua palavra nesta oração. Deus vai visitar você que está pensando que é fraco, você que está sendo perseguido, você que não tem visto soluções para a sua vida. Deus te visita nesta manhã. Deus vai falar com você nesta manhã, no poder e autoridade do nome santo e poderoso do Senhor Jesus. A palavra de Deus, ela quem nos edifica, consola e exorta. Eu quero trazer uma palavra para ser refrigério para sua alma. E logo em seguida, eu vou orar pela sua vida e você vai ter um dia abençoado. Tudo vai dar certo em sua vida, meu irmão, minha irmã, no nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua edificação, que se encontra em 2 aos Coríntios, capítulo de número 12, versículo de número 7, que diz assim: e para que me não exaltasse pelas excelências das revelações, foi-me dado um espinho na carne, a saber, um mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de não me exaltar. Acerca do qual, 3 vezes orei ao Senhor, para que se desviasse de mim, e disse-me, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando estou fraco, então sou forte. Amém e amém. A palavra do Senhor, ela está falando, ela está dizendo que o nosso poder em Cristo é aperfeiçoado nos nossos sofrimentos, nas nossas fraquezas, nas injúrias, nos sofrimentos que nós passamos aqui nesta terra. Paulo, ele sofria com espinho em sua carne, um mensageiro de Satanás, autorizado por Deus, trazia este espinho na carne de Paulo. E Paulo, ali não suportando aquele espinho, orou por 3 vezes, pedindo para Deus livrar ele daquele espinho. Creio que Paulo estava repreendendo aquele mensageiro, repreendendo aquele mal sobre a tua vida. E Deus falou com ele. Jesus falou com ele. Jesus disse: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. A graça de Deus, o poder de Deus, basta para nós em nossas vidas. O poder de Deus é aperfeiçoado em nossas vidas na fraqueza. A graça de Deus já basta para nós. Quando nós estamos fracos, quando nós sofremos aqui na terra injúrias, necessidades, perseguições, angústias, por causa do nome santo
e poderoso do Senhor Jesus. Meu irmão, você tem um galardão mirado em sua vida. Você tem algo de Deus em sua vida. Se você está sendo perseguido, se você não está aguentando o que está acontecendo em tua vida, a graça de Deus basta para você. Deus, Ele é poderoso em sua vida. Entenda, o poder de Deus, Ele se aperfeiçoa na fraqueza. Quando você está sendo perseguido, quando você está no sofrimento, você ora mais, você busca mais, você busca mais conhecimento, e ali Deus aperfeiçoa o seu poder sobre a tua vida. E Deus, Ele começa a te usar. Deus, Ele começa a trabalhar em sua vida. O poder de Deus começa a tomar conta do seu entendimento. Você começa a entender a sua vida, que você não depende do dinheiro, que você não depende do patrão, que você não depende de pessoas, que você não depende de homem, que você só depende de Deus, você só depende do Espírito Santo, você só depende de Jesus para tudo dar certo em sua vida, porque o poder de Deus, Ele se manifesta em sua vida na fraqueza. Quando você diz: estou fraco, estou abatido, estou sofrendo, eu não aguento mais, o poder de Deus está se desenvolvendo em você. O Espírito de Deus está se aperfeiçoando. Você está entrando em um novo estágio em sua vida. Você começa a entender que você não depende de nada aqui na terra, mas você está na dependência do poder de Deus em sua vida. Confia em Deus, confie nas promessas de Deus, creia na salvação, creia na solução da sua vida em Deus. Não confie em homens, não confie em dinheiro, não confie em nada que seja terreno, mas sim confie naquilo que é do alto, naquilo que é de Deus para a sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Pai, que te clama, esta pessoa, Deus, que te busca, Pai, vai passando com poder, vai passando, Pai, com teu Espírito Santo sobre a vida desta pessoa, vai fortalecendo ela no seu poder, vai derramando, Pai, da tua unção, vai dando sabedoria, vai dando paz para este dia que está iniciando na vida desta pessoa. Pai, que esta manhã esta pessoa seja visitada pelo teu Espírito Santo, que esta pessoa, Deus, se mova no teu poder. Pai, que o Senhor vai consolando, Pai, a vida desta pessoa. Nós sabemos, Deus, que a tua graça basta
resposta para nós. Pai, que o Senhor Deus vai dando sabedoria, vai dando entendimento para a vida desta pessoa. Pai, vai dando paz, vai dando saúde, vai dando refrigério para a alma desta pessoa. Deus, que o Senhor trabalhe poderosamente, grandemente na família desta pessoa. Que o Senhor Deus abençoe as finanças desta pessoa. Que as portas se abram para as finanças desta pessoa. Em nome do Senhor Jesus. Pai, esta pessoa, Deus, que está com sua saúde debilitada. Esta pessoa, Deus, que entrou nesta oração desanimado. Pai, que o Senhor vai visitando ela. Que o Senhor vai passando com teu poder. Que o Senhor, Deus, vai curando. Vai repreendendo, Pai, toda doença, todo tipo de enfermidade na vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus visita cada pedido de oração, a cada nome apresentado aqui nos comentários, a cada pessoa, Deus, que precisa do refrigério, a cada pessoa, Deus, que precisa de libertação. Pai, que o Senhor vai passando com teu poder, que o Senhor, Deus, vai passando com tua unção, que o Senhor, Pai, tire todo o mal da vida desta pessoa, que o Senhor, Deus, dê paz para esta pessoa. Que o Senhor Deus desate o ministério desta pessoa. Que o Senhor use esta pessoa poderosamente na tua obra. Que o Senhor Deus restaure a alegria. Que o Senhor Deus dê um dia de paz, um dia, Pai, abençoado para a vida desta pessoa. Que o Senhor Deus mude a história, a circunstância da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus visitou você nesta manhã. Deus te abençoou poderosamente. Você entenda que todos os problemas que nós temos nesta terra é para nós sermos fortalecidos na fé, é para nós crescermos na fé em Deus, no Espírito Santo, é para nós sermos fortes, é para nós buscarmos a Deus, para Ele trabalhar sobre as nossas vidas, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.